Que hora do WhatsApp? Hora do recado do telespectador no 9911-1443. Seu recado aparece aqui? Ah, Jairão, quem pediu para mandar um abraço para a mamãe dele? Nosso amigo Ilcirley, Jairão, que me chama... É ele mesmo, é gente boa. Que me chama de amor, Lamonê. Ele me chama de amor, mas não me ama. Como é que você já viu um trem desse? É o amor da boca para fora que ele fala. É, eu não acredito nesse amor seu não, Ilcirley. Espera aí que eu vou pegar o nome da mamãe dele e vou falar daqui a pouquinho aqui. Parabéns pelo programa, Nico. Sucesso. Eide de Teoflotone. Eide. Beijo pra você. Sucesso pra nós. Viva Teoflotone. Próxima. Boa tarde a todos. Passando pra registrar os parabéns ao nosso amigo. A ele aqui, rapaz. Engraçado. Não seria o ideal ele bancar a churrascada hoje, não? Vamos conferir se tem isso aqui na mensagem. Registrar os parabéns ao nosso amigo e parceiro Marcos Galvão, responsável pelas principais pautas policiais da região. Parabéns, Galvão. Muitas felicidades, saúde e sucesso. Tamo junto. É a Dani que assinou. A Dani é a nossa... Como que eu chamei aqui a função da Dani aqui, ô Lamonê? A pessoa que faz esse meio de campo de colocar... É o que? Relações públicas, não. O que, que é? Relações públicas, né? A Dani é relações públicas aqui do Balanço Geral, olha lá. Ô Galvão, deixa eu contar se tem 6 estrelas aqui na sua camisa, tá? Esse é parceirão nosso aqui, né? Falou com a ocorrência policial, aí que chega a viatura já tá lá o Galvão. Parabéns, guerreiro, Deus te abençoe. Forte abraço. Valeu, Dani. Próxima. A ele aí. Boa tarde, Nico. Hoje é aniversário do nosso amigo Marcos Galvão, do Comando Geral. Desejo a ele que essa data se repita por longos anos. Galvão é uma pessoa que contribui muito com a nossa cidade na parte jornalística. Tamo junto, Nico. O BG é 1000. Já falei pro Galvão. Galvão, vai lá, matricula na faculdade. Faz a faculdade de jornalismo. Eu sou um incentivador às pessoas estudarem. Quem gosta do ramo tem que ir de cabeça. Esse aqui é apaixonado com isso. Tem outros também aí, né? Que amam essa... O próprio Léo, que trabalhou aqui com a gente no áudio, né? Tem outros de outras cidades que são parceiros nossos aqui. Eles amam essa história, essa pegada, né, do jornalismo policial. Vai lá e estuda. Valeu, Galvão, parabéns. Valeu, Nailson. Rapaz. Segunda-feira a pessoa tá comendo uma comida dessa aqui? Tá de férias, né, Lamonê? Deixa eu ver se tá de férias. É a Marlúcia Silvério. É, Marlúcia. Vamos aplaudir aqui o cardápio da Marlúcia? Rapaz. Boa tarde, Nicomédio Feliz. Tudo bem com vocês? É. A gente tava bem. Até gurinha mesmo. Sou a Marlúcia de Tumiritinga. Manda um abraço pra mim e meu esposo Wellington. Estamos aqui ligadinhos no melhor jornal da região. Que Deus abençoe vocês. Do Balanço Geral, vocês são nota 1000. Rapaz, não falou nada do almoço. Você reparou? Hã? Ela ofereceu o almoço aqui, Jairão? Boa tarde, Comércio Feliz. Tudo bem com vocês? Tá. Só uma luz, Tumiritinga, sei o quê, não sei o quê. Manda um abraço pro meu esposo. Nanana. Estamos aqui ligadinho, melhor jornal aqui. Deus abençoe. Ué, Marlúcia, que conversa é essa? Você não tá chamando nós pra almoçar? É mesmo, Lamonê, só mostrou a comida aí. E o suco também. Nosso Deus. Me deu vontade de comer. Rapaz, isso é um peixe. Boa tarde, Nico. Aqui é a Marta do bairro Fraternidade. Aí, bora comer um peixinho frito nessa segundona? O povo tá bem, rapaz. Essa convidou, essa foi... É, Marlúcia, eu sei de Tumiritinga, você não se demonstrou simpática, não, tá? Aí, ó, aprenda com a Marta chamando a gente pra comer o peixe. Eu tenho que saber qual que é o peixe, Marta. Como é que eu vou sem saber o peixe? Se tiver aquele tanto de negócio que espeta na gente. Estou ligada no melhor jornal da hora do almoço com o apresentador, que é nota! Isso, grita pra mim hoje, Lamonê, hoje eu tomei. Gastei a voz demais no fim de semana cantando. Marta, eu vou aí no Fraternidade comer desse peixe, hein?
Boa tarde, Nico. Estou ligado no Balão Geral. Manda um abraço para Luana do bairro Santa Helena. Luana do Santa Helena, receba o um abraço lá. É a Ilza quem está mandando. Próxima. Boa tarde, Nico. Aqui é o João Vitor de Medina. Medina, terra boa. Manda um abraço para minha mãe, Maria Karina. Vocês são 10. Balanço geral, 10. Nota 10. Parabéns. Valeu, Victor. Um beijo na Maria Karina, sua mamãe. Primeira vez que eu vejo esse nome, Maria Karina. Eu já vi Karina Maria. É. Dois nome composto que chama, não é dois nomes não, Lamonê. Próximo. É nome composto. Olha lá, navegando com Jesus. Aê, ué, você tem que fazer isso aqui, ó. Você foi na igreja no fim de semana? Vão na mensagem, Lamonier. Boa tarde, Nico. Sou a Alana e tenho 8 anos. Eu e minha irmã Luana amamos você. É a Alana e a Luana. Me amam, olha lá. É. Com Cristo no barco, tudo vai bem. Vejo seu programa todos os dias. Você não é 10. O rapaz falou, acabou de falar que eu sou 10. Ela falou que eu não sou. É ou não é? Ah, ela falou aqui, Lamonier, não é 10, não é 1000. É, o outro que tava errado, aí é 1000. Você é 1000. Tamo junto, Alana, um beijo pra você, pra sua irmã Luana e pra todos da igreja. Eu vi que vocês estavam na igreja. É, pelo menos a foto tá mostrando isso.